neste momento. Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com hinos, orações e uma palavra poderosa a seu favor. Fé para vencer o mundo. Porque cumprirá o que está ordenado a meu respeito. E muitas coisas como estas ainda tem consigo. Segure em minha mão, Jesus. Há um vale escuro diante de mim. Vou seguindo, eu preciso de luz. Na escuridão cruel, eu olho para o céu. Segura minha mão, Jesus. Segura minha mão, Jesus. Segura minha mão, Jesus. Oh, vem me acudir, não me deixe cair. Segura minha mão, Jesus. As batalhas da vida preciso vencer, avançar sem as forças perder. Colina acima vou, levando a minha cruz. Segura minha mão, Jesus. Segura minha mão, Jesus. Segura minha mão, Jesus. Oh, vem me acudir, não me deixe cair. Segura minha mão, Jesus. Faz um hino meu ser entoar, e eu vejo de manhã as bênçãos sem sua luz. Segura minha mão, Jesus. Segura minha mão, Jesus. Segura minha mão, Jesus. Oh, vem me acudir, não me deixes cair. Segura minha mão, Jesus. Espera em Deus, ó coração magoado,
paciente leva sem queixar-te a cruz. Deixa o Senhor tomar de ti cuidado, Ele não muda o teu fiel Jesus. Você tem tudo o que está ordenado a seu respeito. Protegerá teus passos no espinhal. Ó coração, caminha a estrada estreita, pois o sofrer em breve vai findar. O teu Jesus jamais o Deus rejeita, mas leva enfim para o seu doce lar. Confia só no seu amor leal. Receberás um galardão real. Confia em Deus. Não importa quanto tempo. O que está ordenado a seu respeito se cumprirá. Vais morar longe da dor, então irás cantando ao desfrutar o eterno bem-estar. Suporta com paciência um pouco mais. Você tem tudo o que está ordenado a seu respeito, é claro, ordenado pelo soberano Deus, ordenado por aquele que pode predestinar, eleger, aborrecer ou amar, aceitar ou rejeitar, mesmo antes da fundação do mundo. No livro de Jó, capítulo 23, verso 14, quando Jó deseja apresentar-se perante Deus, confiando em sua misericórdia, ele próprio diz, porque cumprirá o que está ordenado a meu respeito, e muitas coisas como estas ainda tem consigo. Nós prendemos a nossa atenção neste grande fato tão importante, que tudo que está ordenado, entre parênteses, por Deus, a nosso respeito, se cumprirá. Ouvintes, a vontade de Deus é soberana, não estando sujeita ao tempo, nem o espaço, as circunstâncias que estamos sujeitos nesta dimensão, às vezes nós não entendemos as ações, as decisões, a operação de Deus. Agora, é óbvio, isso é mais do que claro, que o paciente, 99,9% dos casos, não sabe o que o médico está fazendo com ele quando ele está anestesiado, se sujeitando a uma cirurgia, se sujeitando a uma operação, uma intervenção cirúrgica. Então ele não sabe o que está acontecendo. Aquela junta médica está trabalhando ali para o seu salvamento, para o seu bem, mas ele não sabe. Agora, bom, é que todos nós tivéssemos Deus, Jesus Cristo, como nosso médico.
e que nós pudéssemos estar assim sob seus cuidados, porquanto esta dimensão é uma dimensão enferma. O homem pode estar aí saltando muralhas, correndo 90 minutos para lá e para cá, e dando murros, e lutas, e andando tantos quilômetros por dia. Sadio como for, ele é um enfermo. Ele é um candidato à sepultura insubstituível. Ou mais cedo ou mais tarde, está ordenado a seu respeito se tornar em pó. Porque tu és pó, e em pó hás de tornar. Está ordenado a respeito do homem. É claro que antes de estar ordenado a seu respeito, você se tornar pó, estava ordenado a seu respeito vir ao mundo. Nascer, crescer, viver mais, viver menos, o tanto suficiente para cumprir aquela ordenação de Deus a seu respeito. Mas vamos pensar aqui, para a nossa segurança, para a nossa fé aumentar, que tudo que está ordenado a nosso respeito se cumprirá. Tudo. Mas tudo, tudo sim. Não importa quanto tempo uma mulher andou encurvada, 18 anos encurvada. Qualquer médico diria, ela tem isto e aquilo na coluna, na espinha. Mas Jesus, chegando ali, mandou que ela se consertasse. E ao se consertar, a ser curada, sendo ela uma filha de Abraão, andando presa por 18 anos. Os sacerdotes, que não sabem fazer outra coisa, censuraram, ao invés de dar glória a Deus, porque aquilo tinha sido feito no dia de sábado. Jesus, então, respondeu, não era lícito soltar esta filha de Abraão que estava presa por Satanás por 18 anos? Então não importa quanto tempo, 18 anos não são 18 dias. 18 dias de cadeia não é brincadeira. Agora pense, 18 anos presa por Satanás. Quantas pessoas ficam 20, 30, 40, 50 anos presa por Satanás? No pecado, no vício, na ignorância? Mas se elas estão ordenadas a serem iluminadas, isso tem fim. Não importa quanto tempo Maria Madalena foi meretriz, não importa quanto tempo Raabe foi uma meretriz, mas estava ordenado a respeito de Maria, de Raabe, da mulher samaritana, que um dia, exatamente, num determinado dia, a uma certa altura do sol, em um determinado segundo, o que estava ordenado a respeito delas se cumpriria. Não importa o quanto aquele ladrão crucificado do lado direito de Jesus Cristo, quanto tempo ele tenha sido ladrão, mas está ordenado a seu respeito de ir morar no paraíso. Ir para o paraíso naquele dia com Jesus Cristo, com o Rei dos Reis, com o Senhor dos Senhores. Estava ordenado a seu respeito. E o que estava ordenado a seu respeito? Veja, tudo o que fizeram
só serviu para contribuir com o cumprimento do que estava ordenado a respeito deles. Quando pegaram Maria Madalena no flagrante, aquilo foi para cumprir o que estava ordenado a respeito dela. Ser salva. Pense nisto agora. Imagine, medite, deixe isto penetrar. Aí entra a quinta costela, debaixo da quinta costela, onde está seu coração. Veja José do Egito, assim chamado, assim conhecido. Tudo o que seus irmãos fizeram, perseguindo, foi simplesmente para cumprir o que estava ordenado a respeito dele. Tudo o que fazem comigo, tudo o que fazem com você, serve simplesmente para cumprir o que está ordenado a seu respeito. Quando mataram Jesus Cristo, estavam cumprindo o que estava ordenado a respeito dele. Eu vim para esta hora. Não adianta ninguém tentar mudar. O que estava ordenado a respeito de Moisés, o que estava ordenado a respeito de Josué, o que estava ordenado a respeito de Samuel, como nasceria, quem seria sua mãe, de que forma viria. Você pensa que Deus não sabia quem seria a mãe de Salomão? Quando a coisa estava acontecendo entre Davi e Betseba, Deus já sabia desde antes da fundação do mundo de onde é que ele iria tirar o substituto de Davi, que por sua vez é um tipo do Espírito Santo construindo o templo. Pense um pouquinho nisso. Estava ordenado que quase 3.000 almas seriam batizadas em nome do Senhor Jesus Cristo no dia de Pentecostes, depois de ouvirem a São Pedro. Atos 2:38. Se você está ordenado, se isso está ordenado a seu respeito, você não terá dúvida em ver o cumprimento de Mateus 28:19 e em Atos 2:38 e as demais referências. Se você estiver ordenado para conhecer a visita de Deus nesta era, você a conhecerá. Gente, o sal se tornou insípido. Mas não existe sal na terra mais? Quando a mensagem de Lutero não causou mais distúrbio, veio a de João Wesley. Depois vieram os dons pentecostais, mas o que faz isto mais? Teria que haver uma mensagem, mas uma mensagem que seria aceita, na verdade, por todos quantos estão ordenados, pré-ordenados para recebê-la. Agora pensemos um pouquinho. Se está ordenado a meu respeito que eu vou morar na cidade tão linda, conhecida como Sião, cidade tão linda, então há um hino que diz, nela almejamos morar. Mas não é questão de desejar. Não é porque desejamos que vamos morar. É claro que só vai morar na Santa Jerusalém, na Sião, cidade tão linda, aqueles que estão ordenados, pré-ordenados. Eles são habitantes dela, por pré-ordenação, por eleição. São elegidos desde antes da fundação do mundo. E, sem dúvida alguma, a roupagem que dá entrada nesta cidade é a mensagem, é a palavra de Deus. Não é o credo, não é um dogma. Mas sim, o Espírito de Deus vivificando
a mensagem, a existência de seu Deus para você. Porque crer na existência de Deus até o diabo crê. Mas para você, que Deus está ocupado com você, embora você esteja revestido de lepra. Então, na lepra é que Jó disse, porque cumprirá o que está ordenado a meu respeito. Eu passarei por este período, não importa quanto tempo ele ficou exalando mau cheiro, leproso. Note que ele ficou leproso depois de ser reto, justo e bom. Mas o que estava ordenado a seu respeito? Leia o final do livro de Jó. E por que que ainda na lepra ele disse, eu sei que o meu Redentor vive? Ele disse, eu sei que ele me chamará e eu responderei. Quando ele fosse apenas uma colher de potássio, quando se cumprisse o que estava ordenado a seu respeito como homem, de se tornar pó. Aquela poeira cósmica, aquela colherzinha de potássio que o homem vira, quer dizer, se transforma. O que resta de um homem de 16 propriedades sólidas que se pode aproveitar além da água? Um homem é uma colherzinha apenas, é um vidrinho espargido nas flores do seu jardim, como foi o pedido de um grande milionário. Um potinho, um vidrinho de cinza. Mas Jó sabia que estava preordenado, que estava ordenado a ele. Então ele diz, eu sei que o meu Redentor vive. Ele não falou depois que foi curado, depois que orou pelos seus amigos sadios, depois que recebeu tudo em dobro. Ele falou isso quando estava dentro da lepra, lá de dentro do lodo, da lama, da lepra, saiu esta voz, estava esta alma lá dentro, ordenada, pré-ordenada. Eu sei que meu Redentor vive. Um dia ele me chamará e eu lhe responderei. Que cidade tão linda. Ela é linda. Linda, mas que proveito tem nós apenas sabermos e vermos de longe a sua beleza. O glorioso está justamente em você sentir como Jó, dentro da lepra, dentro dessa dimensão humana arcaica, fadada aos germes, aos vermes, sujeitas às dores, aos sofrimentos, às decepções, em meio à dor você clamar. Eu sei que meu Redentor vive. Eu sei que eu vou habitar na casa de meu Pai, onde há muitas moradas. Oh, Sião, cidade tão linda! Sião, cidade tão linda! Nela almejamos morar. Faça o que você pode fazer agora. Seja batizado em nome do Senhor Jesus Cristo e diga no seu coração agora se isto corresponde lá dentro. Porque cumprirá o que está ordenado a meu respeito. Em nome de Jesus Cristo, seja abençoado com esta mensagem agora, pela fé que há em seu coração. Amém. Prometeu.